Livre para todos os públicos. Olá, pessoal! Segunda-feira, dia 3 de agosto, começamos o mês de agosto. E bom para todos estar ao vivo na TVT, na Rádio Brasil Atual 98.9 FM. E também nas redes sociais, no youtube.com/radiotvt e no facebook.com/radiotvt. Nas redes sociais você pode escrever para a gente. Então mande comentários, sugestões, perguntas, me diz de onde que você está acompanhando o Bom para Todos, tá bom? Daqui a pouquinho a gente conversa com o historiador Fernando Horta, são sempre ótimas conversas. A gente também tem hoje participação da linguista e jornalista Letícia Salorenzo e hoje temos participação do Fundo Brasil de Direitos Humanos aqui no nosso programa, tá bom? Antes de tudo, vamos com as principais notícias. A gente começa a semana com a notícia de que a pandemia do novo coronavírus no Brasil segue descontrolada. Números atualizados agora, 1h da tarde, pelo consórcio de imprensa, apontam que o país tem 94.226 mortes. Os casos positivos confirmados somam 2.736.298. E o sétimo ministro do governo, Bolsonaro, Braga Neto, que é da Casa Civil, está com a Covid-19. Segundo a assessoria da pasta, Braga Neto está assintomático, passa bem e ficará em isolamento até novo teste e avaliação médica. E a situação do Brasil foi avaliada hoje pela Organização Mundial da Saúde. Mike Ryan, que é diretor de operações da OMS, disse que o Brasil ainda é motivo de grande preocupação e que é preciso acabar com a transmissão comunitária. O caminho para isso, de acordo com Ryan, seria, abre aspas, uma parceria forte entre governo federal, estadual e comunidade. O diretor-geral da Organização Mundial da Saúde alertou que a comunidade científica não pode esperar que as vacinas em teste sejam bala de prata que vai acabar com a pandemia. Vamos dar uma olhada nessa fala. A number of vaccines are now in phase 3 clinical trials, and we all hope to have a number of effective vaccines that can help prevent people from infection. However, there is no silver bullet at the moment, and there might never be. Pois é, e na Alemanha, o movimento neonazista reuniu pelo menos 10 mil pessoas numa manifestação contra medidas de combate à pandemia do novo coronavírus. Com o slogan "O fim da pandemia, dia da liberdade", uma referência a um filme de propaganda de Hitler, essa marcha percorreu as ruas de Berlim. Os manifestantes também chamaram a pandemia da Covid-19 de teoria da conspiração. Vamos dar uma olhada nas imagens. O Facebook acatou a decisão de Alexandre de Moraes e suspendeu as contas de investigados brasileiros no exterior. Depois que a rede anunciou que ia recorrer da decisão, o ministro do Supremo Tribunal Federal aumentou o valor diário da multa e o Facebook acabou retirando essas contas no exterior. Os titulares são alvo de inquérito que apura as ameaças ao STF e divulgação de fake news. E a Procuradoria-Geral da República recorreu contra a prisão domiciliar de Fabrício Queiroz. A PGR argumenta que a prisão do ex-assessor de Flávio Bolsonaro é legal e deve ser restabelecida. O pedido também cita a esposa de Queiroz, Márcia Aguiar. E agora há pouquinho, Luiz Edson Fachin revogou a decisão de Dias Toffoli, que mandou as forças-tarefas da Lava Jato compartilharem dados com a PGR. A decisão de Toffoli, que é presidente do Supremo Tribunal Federal, foi tomada durante o recesso do Judiciário e atendeu a um pedido da Procuradoria-Geral da República. Fachin, que é o relator da ação,
Determinou ainda que a decisão tem eficácia retroativa, ou seja, eventuais dados compartilhados não poderão ser mais acessados pela PGR. Bom, sobre todas essas notícias, ou algumas delas, pelo menos, a gente conversa agora com o historiador Fernando Horta. Oi, Fernando, tudo bom? Tudo bem, Thalita? Prazer estar contigo de novo. Prazer a gente poder falar para o pessoal que está nos assistindo aqui em um momento tão complexo, né? Pois é, sempre muito bom te receber, Fernando. Fernando, eu queria começar comentando essa notícia que vem da Alemanha, dessa marcha neonazista. Que momento é esse que a gente está vivendo que leva esse movimento, pessoas que são declaradas neonazistas, se sentirem à vontade para tomar as ruas de uma capital na Europa? Que momento é esse que a gente vive? Olha, Thalita, essas coisas não são novas. Elas, o que nós temos que nos acostumar com elas em termos visíveis. Ou seja, a gente está vendo isso, coisa que nunca tinha acontecido. Agora, novidade, mesmo que esses grupos de direita estão se reorganizando e que esse neonazismo volta a florescer, nós não temos. Para quem conhece a história do século XX, sabe que desde a década de 80 essas coisas vinham se repetindo de forma muito evidente, de forma muito clara. O que chama a atenção das pessoas hoje é que isso está acontecendo desavergonhadamente. Esse é o problema. Que essas ideias sempre existiram no tecido social, de que há um processo de sectarização da sociedade, que há um grupo relativamente grande de compatriotas que gostariam de nos ver afastado do tecido social, seja porque você é negro, seja porque você não é da nacionalidade dele, seja porque você é homossexual, seja, enfim, diversos motivos que você tem para excluir as pessoas. Isso não é novo, a gente tem que se acostumar com esse tipo de coisa. O que é novo é que isso está sendo feito de forma desavergonhada, né? Ou seja, as pessoas estão agora achando que isso é motivo de orgulho, que isso é de alguma forma bonito, e não é verdade. E esse é o problema, isso é o que está chocando, né? Com certeza, porque a gente vê, quando fala numa manifestação neonazista, a gente não imagina esse número de pessoas na rua. E as imagens são chocantes por conta disso. São muitas as pessoas que se reuniram para fazer uma manifestação declarada neonazista, contrária ao isolamento social, às medidas de proteção à Covid-19. Então, é bastante triste esse momento. Esse é um efeito das redes sociais, né, Thalita? Essa é a situação que a gente tem que ter em mente. Essas pessoas sempre existiram, mas elas ficavam reclusas, vamos dizer assim, escondidas umas das outras, sem necessidade efetiva, sem condições efetivas de se encontrar. E as redes sociais, o que elas permitem é o encontro dessas aberrações, né? Quando essas aberrações se encontram, elas se fortalecem, elas se retroalimentam e elas parecem, inclusive, maiores do que são. Porque se você comparar 10 mil pessoas com a população da Alemanha, você vai ver que é pouca coisa, né? Aí as pessoas vão dizer, não, mas não são só essas 10 mil, com certeza tem muito mais. Essas são as que tiveram coragem de sair. Pois é, mas do outro lado nós também somos muitos. Nós não estamos com coragem de sair por conta da pandemia. Então, assim, acredito que as imagens são mais chocantes do que efetivamente o evento, a situação em si, que é uma coisa corrente desde a década de 80. E agora, Thalita, eu vou te dizer que eles ainda estão só fazendo passeatas. Na década de 80, eles quebravam monumentos, eles invadiam sinagogas, eles destruíam túmulos de pessoas de origem judaica ou de origem não alemã. E agora eles estão só fazendo passeatas, estão só se manifestando. Choca, mas não é uma coisa nova em termos de século XX, em termos do século XXI. Importantíssimo isso que você coloca de fazer um comparativo, porque de fato é chocante quando a gente vê as imagens, mas quem está do outro lado, esse número com certeza é muito maior. Agora, Fernando, vamos falar um pouquinho sobre esse cenário político aqui no país? Como que você vê essas movimentações bem recentes de hoje, né? A PGR pedindo para que Queiroz volte para a prisão. E lá no STF, que voltou hoje, né, do recesso, é o ministro Edson Fachin então tomando essa decisão de que a PGR e a Lava Jato não podem mais compartilhar dados. Lembrando que na semana passada o procurador
falou que a Lava Jato é uma caixa de segredos, essas forças-tarefas tinham armazenamento de muitos dados, inclusive muito maiores do que a própria PGR tinha. Como que você analisa essas movimentações recentes agora? Olha, Thalita, desde 2016, efetivamente 2016, a institucionalidade brasileira está rachada. Nós temos isso como característica da própria Lava Jato. A Lava Jato destruiu a institucionalidade brasileira para poder prender o presidente Lula e fazer toda a transformação no cenário eleitoral que ela fez. O que está acontecendo agora são reverberações dessa situação, né? Primeiro, assim, na realidade, nós não sabemos efetivamente onde é que a Lava Jato começa, onde é que a Lava Jato termina, o que, que é legal e o que, que é ilegal. Portanto, a gente não sabe nem se o relator, se o ministro Fachin está protegendo a Lava Jato ou se está protegendo dados que poderiam ser entregues a uma PGR, cuja característica é a submissão ao Bolsonaro, da forma como aconteceu. E aí eu entro nessa segunda questão. Eu acho que a PGR pediu a prisão do Queiroz, né, a revogação da prisão domiciliar do Queiroz, retornar ele ao cárcere normal, meio que exclusivamente para parecer neutra nessa história, porque desde o momento em que todos os meios jurídicos do Palácio do Planalto passaram a defender ativamente, não apenas os filhos do presidente, mas todos os apoiadores do presidente que hoje estão com problemas na justiça, vários atores jurídicos importantes, sejam eles juízes, sejam eles juristas no Brasil, começaram a levantar a voz contra esse processo de politização descarado. E agora a PGR faz um pedido que me parece muito com aquela mesma estratégia que a própria Lava Jato utilizava, e de repente incluir dentro de um inquérito que ela sabia que não ia dar nada, o nome de um tucano para dizer, não, olha, nós somos neutros. Eu acredito que isso vai acontecer. O Queiroz vai se manter onde está, porque ele é pedra importante de sustentação do Bolsonaro, e nós temos que entender efetivamente qual vai ser a decisão do STF sobre a Lava Jato. Porque a Lava Jato precisa, de alguma forma, ser desmontada, ser desmascarada, sob pena de manter, dessa forma absurda, o país inteiro sob sequestro. Porque a última informação que a gente tinha é que, se não me engano, eram 38 mil pessoas que tinham dados coletados lá, e nós não sabemos onde esses dados foram, com quem estão, que tipo de acesso estão tendo, ou com quem foram partilhados. Isso é o resultado da cultura institucional que nós sofremos em 2016. E eu vou te dizer, Thalita, eu não sei por mais quanto tempo nós ainda vamos sofrer os efeitos desse processo, mas eu acredito que não vai terminar tão cedo, viu? Vamos falar sobre a pandemia também aqui no país. A gente tem mais de 90 mortes, chegando quase a 95 mortes, mais de 2 milhões e meio de infectados. É bem provável, bem possível que essa semana a gente chegue aos 100 mil mortos e aos 3 milhões de infectados, que são números assustadores. Bom, a gente não vê nada grandioso, efetivo, em termos de ação sendo feito para evitar tudo isso. A gente conversava um pouquinho aqui antes do programa entrar no ar, e você falava sobre essa política genocida, que fica cada vez mais descarada por parte de Bolsonaro, né? Thalita, eu tô particularmente chocado com essa questão, né? São 95 mil pessoas que morreram até agora. Se nós imaginarmos que hoje a gente começa a decrescer a curva, a gente pode imaginar aí mais de 90 mil pessoas, 95 mil pessoas que vão morrer até que isso se normalize no sentido de que a gente não tenha mais pessoas morrendo por Covid. Então, isso vai chegar exatamente no número que o Imperial College tinha colocado lá no início da pandemia, que ele disse que o Brasil deveria ter em torno de 180 mil mortos se nada fosse feito. E o que me choca é que nós temos um governo que, ao contrário do que todos os governos fazem, que é preservar a vida dos seus cidadãos, ele trabalha ativa e conscientemente para matar os cidadãos. Quer dizer, ele sabe que ele estava com Covid e ainda assim ele se expôs, e expôs todos os ministros dele a esses absurdos, expôs os apoiadores dele, e aí cada apoiador se torna um vetor. Ele sabe que cloroquina não serve para absolutamente nada, ainda assim ele está fazendo essa,
essa propaganda absurda dessas coisas. Ele sabe da gravidade da Covid e ainda assim ele não é capaz de iniciar uma ação concreta, efetiva, de pedir que as pessoas fiquem em casa. Quer dizer, há necessariamente a ideia de que nós estamos vendo acontecer um genocídio, porque há o trabalho ativo e consciente do Bolsonaro para obter esses resultados, que são efetivamente a morte de brasileiros. Já foram 95 mil, Thalita. Eu, sinceramente, não sei quantos mais serão necessários até que alguém se dê conta de que esse senhor precisa ser travado, esta criatura mentecapta precisa ser retirada urgentemente da condição de chefia do Estado, e nós temos um governo que realmente zele pelo menos pela vida dos brasileiros. Eu não estou nem falando na questão econômica, que nós devemos atingir problemas seríssimos dos próximos 6 meses, tanto na queda do PIB, quanto na queda do consumo, quanto no desemprego, quanto no tipo de desemprego para a população mais jovem. Vai ser um verdadeiro absurdo, mas a vida, tá aqui, a vida, a coisa mais básica que um governo deveria zelar. Nem isso o governo Bolsonaro consegue fazer. Pelo contrário, trabalha ativamente pela morte de todos os brasileiros. O Fernando, no que a gente se prende nessa hora? Porque você falou que, de fato, não dá para ter fé nas instituições que podem, de alguma forma, resolver tanto a situação política aqui no país quanto a gerência da pandemia. Cada vez já ficou muito distante a possibilidade de impeachment, né? Você vê alguma perspectiva? Pois é, Thalita, a coisa está muito complicada. Quando o impeachment começou a se agudizar, quando o pedido de impeachment... Deixa eu deixar claro que eu sempre fui contra que esse impeachment acontecesse da forma que foi pensada, né? Mas ainda assim, quando ele se agudizou, nós vimos duas coisas acontecerem. O Guedes veio à televisão dizer que ia privatizar 5 ou 6 empresas estatais agora no segundo semestre, e o Bolsonaro deu uma recuada porque seus filhos começaram a ser atacados. A imprensa tirou o pé, a elite brasileira tirou o pé, e agora nós saiu a informação lá de que os milionários brasileiros lucraram 34 bilhões de reais, se não me engano, durante o período da pandemia. Ou seja, isso nos mostra muito bem quem ganha e quem perde com as políticas atuais. E enquanto as nossas elites derem suporte a esse obsceno que nos governa hoje, essa situação vai perdurar por mais tempo. O que eu acho estranho é que a população ainda não tenha se revoltado nessa situação, ainda não tenha visto que, olha, está morrendo pessoas próximas de mim e daqui a pouco vão começar a morrer crianças, porque vários estados estão começando a abrir as aulas novamente, o que é um absurdo. E nós não, infelizmente, o que 2013 nos ensinou, aquelas passeatas de 2013, que pareciam que iam trazer um grito de maior participação na população brasileira, o que aconteceu foi exatamente o contrário. O brasileiro hoje não só não participa da política, como não quer saber de política, como acha que tem que sofrer o que está sofrendo e não tem nenhum tipo de ação, nenhum tipo de recurso pelo qual ele possa mudar essa situação. É deprimente, porque não é só o sofrimento das mortes e da crise econômica, mas nós estamos em depressão. É uma depressão coletiva, é um processo de desfazimento do nosso país, do nosso tecido social, e isso preocupa cada vez mais. Puxa vida. Fernando, muito obrigada como sempre, um beijo grande para você e até uma próxima. Thalita, sou eu que agradeço, um beijão para vocês, vamos ver se a gente consegue sobreviver pelo menos até o final de agosto, né? Porque agora nós ainda entramos nesse mês fatídico. Pois é, um beijo, Fernando, obrigada. Vamos lá, pessoal. Deixa eu ler alguns comentários que vocês estão enviando aqui para a gente. A Alícia Rodrigues está com a gente, é de Salvador. Tereza Soares falou: esse desgoverno é só vergonha perante o mundo. José Leocádio de Azevedo disse: boa tarde, temos que repudiar esses nazistas. Ele está acompanhando de Salvador, na Bahia. Claudemir Lorena: a marcha neonazista na Alemanha é o desfile da ignorância e de pessoas que apoiam a política do extermínio. Joselita Santana: como sempre, Fernando Horta, perfeito. Alina Luz deu boa tarde, está assistindo, está acompanhando a gente. José Carlos Januário, Alex Bispo, César Lúcio, Luciana Fernandes, Isis Blum, Thelma Pontes, o Fernando Gregório, que está sempre aqui com a gente. O Brasil segue descontrolado, disse o Fernando. Bom, vamos para a nossa próxima entrevista?
Hoje é dia de participação da Letícia Salorenzo, linguista, jornalista aqui com a gente. E olha só, na última semana, Jair Bolsonaro esteve no Nordeste em clima de campanha política. A viagem do presidente foi noticiada pelos grandes portais, inclusive com imagens que deixam bem claro esse clima eleitoral, mostram esse clima eleitoral, né? Bolsonaro acenando, usando o chapéu. A gente tem imagens, né? Vamos ver se a gente consegue rodar essas imagens para que vocês também possam notar isso tudo que eu estou comentando. Então, ele usando chapéu, acenando para as pessoas, usando inclusive aquele chapéu típico nordestino, por estar no Nordeste. Bom, vamos ver se depois, durante a entrevista, a gente roda as imagens, tá bom? E é sobre esse simbolismo, sobre os significados dessa viagem, que a gente conversa agora com a linguista e jornalista Letícia Salorenzo. Oi, Letícia, tudo bom? Tudo bom, Thalita. Olá. Letícia, fala pra gente, o que você percebeu de imediato quando a gente fala sobre essa viagem que Bolsonaro fez ao Nordeste na última semana? Essa é a terceira, né? Deve ser a segunda, a terceira, e ele está inaugurando. Deixa eu abaixar um pouquinho a minha televisão, pronto. Ele está inaugurando aqui trabalhos que foram feitos pelo Lula e pela Dilma. Ele foi inaugurar um dos ramais da transposição do Rio São Francisco, ele estava inaugurando um aeroporto que foi feito por Lula e Dilma. Enfim, além disso, ele está usando muitos elementos característicos do Nordeste, como uma sanfona para lamentar o número de mortos, cantando, o cara tocando uma sanfona, e ele usando aquele chapéu típico de vaqueiro que vocês devem ter visto aí. Antes de mais nada, isso soa plástico. Falso, é tão, tão natural quanto um pedaço de plástico, né? Mas ele está tentando se aproximar, ele tá com elementos que ele tenta se aproximar do povo nordestino, e a isso a gente soma o auxílio emergencial de R$ 600, que se tem pessoas recebendo agora R$ 600, se a gente considerar que havia pessoas que só viviam com Bolsa Família, e o Bolsa Família, em média, era de R$ 300, na época do Lula e da Dilma, nós temos pessoas que dobraram simplesmente a renda interna. E essas pessoas estão elogiando o Bolsonaro, estão dizendo que o que o Bolsonaro está fazendo para elas está muito bom, né? Isso é assustador. A gente até conversava um pouquinho também antes aqui de entrar no ar, e nesse sentido de campanha eleitoral, Bolsonaro nunca se desvencilhou disso, né? Ele segue em campanha eleitoral desde que foi eleito, aliás. E isso fica, na sua opinião, bastante nítido nessas imagens do Nordeste. Isso fica nítido, e ele segue em campanha eleitoral, e ele está agora se arvorando num terreno, entre aspas, que... De novo, entre aspas, é nosso, né? Nós sempre, desde o segundo governo Lula, que nós fizemos ótimos, nós tivemos ótimas votações no Nordeste. Foi o segundo governo Lula, os dois governos da Dilma e agora em 2018 o Haddad, né? A grande questão é que para você ganhar uma eleição não basta só o Nordeste, você precisa o Nordeste inteiro, sim, e mais uma ou duas grandes capitais no Sudeste. Meu medo é o seguinte, é que ele tem essas capitais no Sudeste. Ele tem uma grande parte da população aqui no Sudeste que não abriu, que ainda continua fechada com ele. E tem a galera do Nordeste agora que ele está começando a regimentar. Os meus mais sinceros votos para que isso daí seja apenas fogo de palha mesmo e que até 2022 isso tenha passado e que ele não tenha conquistado de vez e definitivamente o Nordeste. Porque eu não sei se o eleitor nordestino ele cairia tão facilmente nesse canto falso de sereia. Porque você vê que... Não basta botar um chapéu de vaqueiro se você, fora das câmeras, ele fala: ah, os governador Paraíba tá querendo falar comigo? Não dá, né? Exatamente. Ele tem esse histórico de ser
De ter dito isso, né? Que foi bastante evidente quando veio à tona essa fala dele, esses governadores da Paraíba se referindo ao Nordeste. Então, isso de alguma forma fica na lembrança e não é uma imagem qualquer que vai fazer com que as pessoas mudem de opinião, né? Pois é, e enquanto a esquerda brasileira estiver sistematicamente fora dos debates da grande imprensa, ele só tende a crescer, porque a imprensa brasileira ainda não percebeu que é uma burrice muito grande você alijar do debate atual PT, o PCdoB e o PSOL, né? No momento em que você chama, em que você consegue alçar o sujeito mais lúcido atualmente é um cara que joga Minecraft no YouTube, nós estamos à beira de uma indigência social. Ah, a gente está vendo as imagens, então, que eu me referi no, a princípio, e a gente não tinha conseguido rodar. Essas são imagens de Bolsonaro lá no Nordeste, usando esse chapéu, de vaqueiro, típico nordestino. E é justamente sobre isso que eu comentava agora com a Letícia. Letícia, muito obrigada. A gente volta na Ok, semana que vem, até então, semana que conversar. vem. E olha, eu também tenho muito que agradecer à Rede TVT, porque pelo menos uma vez por semana eu me arrumo, eu me produzo, eu passo batom, sabe? Muito obrigada a vocês por eu manter a minha dignidade. Tá sempre belíssima aqui no nosso encontro, Letícia. Um Obrigada, beijo até para semana você, que até semana que vem. vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos lá. Deixa eu pegar mais alguns comentários. O Claudemir Lorena disse assim: olha, o alerta da Letícia é importante. Bolsonaro tenta avançar onde antes foi derrotado. O Jonas Júnior disse assim: acabando o auxílio emergencial, vamos ver a quantas anda a popularidade de Bolsonaro. Realmente, o que a gente torce é para que de fato esse auxílio não acabe, mas a gente percebe que ele tem servido de muleta para Bolsonaro crescer em determinadas faixas, de fato. Lúcia Santos, Bolsonaro já deveria estar respondendo a processos de João Souza de vergonha de ter um presidente desses. Mandou um hashtag fora Bolsonaro. Ele é de Barbalha, no Ceará. Deixa eu dar os recados de sempre para vocês. De repente entra gente nova aqui para nos acompanhar, então é importante eu retomar esses recados. youtube.com/RedeTVT, entre, não esqueça de se inscrever para receber notificação sempre que a gente entrar ao vivo. E você também pode se tornar membro. Você faz uma contribuição, o valor módico são R$ 7,99 para ajudar a TVT, a Rádio Brasil Atual, esse projeto de democratização da comunicação, tá bom? Além disso, você pode fazer uma doação pelo nosso site de financiamento coletivo, que é o catarse.me/TVT. E daí, tanto fazendo uma contribuição pelo site de financiamento, o Catarse, ou se tornando membro do nosso canal no YouTube, você ganha 40% de desconto nos livros da editora Expressão Popular. Essa é uma editora bastante próxima aos movimentos populares, portanto, os títulos lançados pela editora tratam de questões próximas as lutas dos movimentos populares. Você pode entrar lá no site, dar uma olhada nos títulos. Então é isso. Contribuindo com a TVT e com a Rádio Brasil Atual, você ganha 40% de desconto nos livros da editora Expressão Popular. Tá bom? Vamos lá, já temos nossos próximos entrevistados. Deixa eu pegar aqui só as informações para passá-las corretamente. Pronto. Hoje, segunda-feira, cada 15 dias, na verdade, o Fundo Brasil de Direitos Humanos participa aqui com a gente do programa, sempre trazendo questões relevantes e necessárias para a gente caminhar para um lugar melhor. A cada ano, veja só, entre 20 mil e 25 mil pessoas são traficadas em todo o mundo, segundo o Escritório das Nações Unidas sobre Drogas e Crimes. O tráfico de pessoas é uma violência que atinge homens, mulheres, crianças e viola direitos humanos de diversas formas. Pessoas são traficadas para abastecer o mercado ilegal de órgãos, para trabalhos forçados ou em situação análoga à escravidão e para a exploração sexual. O Brasil foi, em grande medida, construído pelas pessoas de origem africana que aqui chegaram vítimas de tráfico. Hoje, o país é destino de pessoas que vêm traficadas de países da América do Sul, como Paraguai e Bolívia. Brasileiras e brasileiros também são vítimas desse crime, aliciados para trabalhos forçados e prostituição nos Estados Unidos, na Europa e na Ásia. Nesse momento de pandemia,
a difícil situação econômica em que se encontram as populações mais pobres piora esse problema. Aumenta a vulnerabilidade de trabalhadores que já têm os seus direitos continuamente violados. Essa última quinta-feira, agora 30 de julho, foi o Dia Mundial de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas. Para conversar sobre esse problema, a gente recebe hoje o coordenador do Centro de Apoio Pastoral do Migrante de São Paulo, o Roque Patucci. Recebemos também a Ioná Luma, que é coordenadora da Formação Cidadã e Comunicação do Centro de Defesa da Vida e dos Direitos Humanos Carmen Bascaran, de Açailândia, no Maranhão. E está com a gente também a superintendente adjunta do Fundo Brasil de Direitos Humanos, a Aline Andrade. Roque, Ioná, Aline, um prazer receber vocês. Sejam muito bem-vindos, viu? Muito boa tarde e muito obrigado pelo convite. É uma honra estar junto com você. Obrigada também. Obrigada, Ioná. E a Aline que volta aqui com a gente também. Sempre um prazer te receber, Aline. Vamos lá, pessoal. Eu quero começar, inclusive, questionando a Ioná para a gente até entender um pouquinho melhor essa situação específica no Maranhão. Né? O Maranhão está, inclusive, entre as principais origens de pessoas traficadas dentro do Brasil. E, inclusive, a maioria das pessoas atendidas no centro, Carmen Bascaran, foram traficadas. Então, eu queria que você explicasse um pouquinho sobre essa situação, para onde vão essas pessoas, em qual situação, para fazer quais trabalhos, para que a gente possa entender do que se trata quando a gente fala sobre tráfico de pessoas. Então, enquanto coordenadora da Formação Cidadã do Centro, né, o Centro de Defesa, antes de mais nada, é uma ONG que já tem quase 24 anos de atuação dentro do estado do Maranhão e também estados vizinhos, que tem como foco principal a luta e combate ao trabalho escravo. Então, essa é a nossa missão principal dentre tantas violações de direitos humanos. O Maranhão ele tem uma particularidade bem forte, a gente está em torno do terceiro estado do Brasil que mais exporta mão de obra escrava. Então, a gente está junto com o Pará, que são estados também vizinhos, e o Tocantins. Então, a gente está bem juntinho nesse contexto aí, infelizmente. Além de exportar essa mão de obra, nós também somos um estado que também realiza e que pratica o trabalho escravo e também o tráfico de pessoas. Então, o centro, desde 2014, começou a pensar muito essa coisa, porque o tráfico de pessoas está muito interligado ao trabalho escravo. Só que antes a gente via muito isso sendo falado de uma maneira internacional, como se o tráfico de pessoas ele fosse algo apenas entre países. E aí a gente começou a perceber que não, e começou a refletir muito sobre isso. Então, quando acontece o trabalho escravo aqui no Maranhão, tem uma pessoa que alicia o trabalhador, que é uma pessoa que a gente chama de gato, né? Então, essa pessoa alicia e tira esse trabalhador do seu local de origem e leva para outro estado ou para uma cidade vizinha, que acontece muito aqui também no Maranhão, ou para outro país. Então, isso também é muito forte. No Maranhão, o nível do tráfico de pessoas, além do trabalho escravo, dentro do trabalho escravo, a gente tem na construção civil, é muito forte hoje, é uma atualidade bem forte aqui. A gente tem nas carvoarias, a gente tem na derrubada da mata, para poder fazer o plantio, o pasto do gado. Então, são trabalhadores que estão tirados de suas habilidade muito forte que existe, né, que não tem outra opção, que não tem outra escolha e acabam caindo, né, infelizmente, no que a gente chama de conto do gato. Né? Então, a partir daí, a gente percebeu que existe essa... Está muito interligado o trabalho escravo, que a gente já atendia, né, desde da nossa fundação, no ano de 1996, com o tráfico de pessoas. E que esse tráfico é para além do internacional, mas que ele também acontece, né, entre cidades, entre estados, em rodovias federais. E aqui a gente tem as nossas rodovias que fazem bem isso, e aqui a nossa região de Açailândia é uma região amazônica, da Transamazônica. Então, o tráfico de pessoas para o trabalho escravo na Amazônia também é muito forte, né? E dentro dessa questão do tráfico, a gente tem uma rota, tem aqui no Maranhão, só para exploração sexual, a gente tem 45 rotas
distribuídas, tanto municipal, quanto estadual, quanto federais e internacionais, né, só para a exploração sexual de que a grande maioria, infelizmente, são mulheres e crianças. Então, é bem forte. Vai para a Guiana Francesa. A gente tem o Porto do Itaqui, que é em São Luís, que faz essa rota também para os outros países, para a região Nordeste inteira, para a região Sudeste. Né? E a gente também tem um grande forte de tráfico de pessoas para serem escravizadas dentro da própria Amazônia, né? Pelo desmatamento, pelas mineradoras que lá existem. Então, isso é muito forte, infelizmente, no nosso estado aqui, que a gente está com esse índice enorme, né, de ser entre o terceiro, e a gente fica migrando aí entre o Pará e o Tocantins aí, tanto na exportação de mão de obra, que é muito forte, mas também como um estado que escraviza também, infelizmente. Roque, a Ioná traz essa expressão do conto do gato, né? O que traz esse conto do gato? Como essas pessoas são convencidas a embarcarem nessa situação que se configura como tráfico de pessoas? O que é usado contra essas pessoas? Então, primeiramente, é importante entender que, geralmente, o tráfico de pessoas, ele não olha para o rosto, não olha para a cor, não olha para a idade, não olha para sexo. Para eles, qualquer pessoa, em qualquer situação que pode gerar um lucro para eles, é o que interessa. Então, eles olham, primeiramente, os estados e as regiões de maior vulnerabilidade. Sabendo que essas pessoas têm um sonho, eles se aproximam dessas pessoas. Eu vou usar um exemplo no caso de um imigrante, no caso, vamos usar a Bolívia. Tem uma rua lá no El Alto que é cheia de propagandas de quem quer vir para o Brasil ficar rico, ganhar muito dinheiro. Cheio de propagandas assim. A pessoa entra, pede informação e eles encaminham para um gato ou coiote, como eles falam. Esse coiote vai dizer para ele, você não quer trabalhar? Olha, eu conheço um lugar lá no Brasil, São Paulo, que dá muito dinheiro. O pessoal, olha, já estão construindo casas aqui, você vê naquela região? É tudo o pessoal que está no Brasil, está lá em São Paulo. Está vendo as casas que eles têm, os carros que eles têm? Se você quiser, a gente pode conseguir para você também uma vaga para trabalhar lá no Brasil. Aí a pessoa começa a se interessar. Faz mais algumas perguntas e o coiote pergunta, qual é o número do seu celular? Essa pessoa provavelmente não vai ter celular, porque ela vive numa condição que ela não tem. E ela vai dizer, eu não tenho. Aí o coiote vai dizer, como você não tem? Todo imigrante no Brasil tem celular, de última geração, tem o que tem de melhor. E aí naquele momento ele pega a pessoa pelo sonho. Pode ser pelo celular, pode ser pela casa, pode ser por um tratamento para alguém enfermo, pode ser para ajudar um irmão, pode ajudar o pai e a mãe. Quer dizer, são inúmeros os motivos que fazem com que a pessoa compre o sonho do traficante, do coiote ou do gato, e aceite, se submeta a uma situação de exploração, e ele acaba depois vítima e muitas vezes revitimizado diante dessa rede que o pega e leva, entrega, e depois pega de novo, leva para outro local. Então, é uma situação que realmente se junta à necessidade, o sonho e aquilo que o traficante vem oferecer. Isso é uma venda de um produto que acaba colocando a pessoa humana como aquele que está sendo vendido e ele não se dá conta que ele está sendo vendido. E venda, porque você me passou alguns dados no início, a gente conversava antes, gera de 2 milhões a... Não, gera 32 bilhões de dólares por ano esse tráfico de pessoas. Inclusive a terceira maior economia ilícita. Por isso que você fala que eles vão atrás de quem pode dar lucro. Exato. Na verdade, eles pegam qualquer um, mas qualquer um que dê lucro. Então, por exemplo, vou usar um pequeno exemplo. Foram até a Venezuela, encontraram uma jovem senhora
mãe de 3 filhos, sem emprego, e disseram: não quer vir para o Brasil? Nós levamos você, pagamos a passagem, você vai trabalhar lá cuidando de idosos, ou vai fazer limpeza de casa, vai ganhar em torno de 4 a 5 mil reais e vai poder ajudar a sua família. Trouxeram a pessoa aqui. Quando chegou aqui, essa pessoa ia ser usada como mula do tráfico de drogas. Então, essa pessoa passou por todo tipo de violação. Primeiro, violação psicológica, depois violação física, violação sexual, até o momento que ela passou mal e eles saíram do local, deixaram ela desfalecida e ela, quando acordou, foi para a janela, gritou pedindo ajuda. Mas essa pessoa geraria para eles, ela iria levar em torno de 50 pacotinhos de droga dentro do estômago para a Europa. Então, isso significa, imagina quanto de lucro ela estaria dando para essa rede. Então, junto com essa história, são milhares por dia no mundo que acontece isso. Então, de 2 milhões, 2 milhões e meio de pessoas traficadas por ano, claro, gera uns 32 ou mais bilhões de dólares de lucro ilícito, né? Porque é compra e venda de seres humanos, e geram esse lucro para essas redes de tráfico que acabam internalizando essas pessoas e usando não para o fim indicado, que era o sonho, e sim para aquilo que eles desejam, que é aquilo que eles querem, que é a exploração. Sim. Aline, o Fundo Brasil, inclusive, já fez um edital específico para apoiar esses grupos com trabalhos de enfrentamento ao tráfico de pessoas. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre quais são as estratégias que estão sendo propostas pela sociedade civil para enfrentar e para reduzir esse problema. Thalita, o Fundo Brasil teve um edital específico nos anos de 2015 e 2016. Nós apoiamos 9 iniciativas em 8 estados brasileiros, né? E esse foi um edital que nos chamou muita atenção porque nós recebemos 111 propostas. E isso deu a dimensão para nós, que nós já conhecíamos, da amplitude do problema, né? Que está, como o Roque e a Ioná citaram, muito ligado ao trabalho forçado ou análogo à escravidão. E embora a gente conheça, né, enquanto ativista de direitos humanos, enquanto intelectual, a realidade do trabalho análogo à escravidão, do tráfico de pessoas, sempre nos impressiona ouvir, a quantidade de vezes que isso acontece e o número de pessoas que têm sido atingidas por essa violação de direitos humanos, né? A experiência das organizações apoiadas nesse edital deu origem a um relatório que está disponível no nosso site, e ele trouxe muitas informações relevantes para o combate ao problema, né? Os movimentos sociais e os grupos que atuaram na pauta indicaram para nós que havia uma série de subnotificação de casos, né? Então, o poder público conhece ainda muito pouco dos casos que acontecem e nesse sentido, não consegue atuar na totalidade dos casos para liberar essas pessoas, para libertar essas pessoas, dessa violação que elas estão sofrendo. Então, a gente percebeu que, né, os movimentos têm trabalhado com sensibilização para o problema, com fortalecimento das redes de denúncia e o apoio para a formação de estratégia, né? A maioria dos projetos trabalham muito com isso, porque a própria, sociedade brasileira ignora a dimensão desse problema dentro do nosso país. Os públicos, prioritários que a gente percebeu nesses projetos foram crianças, jovens, lideranças comunitárias, migrantes em situação de vulnerabilidade, como o Roque citou, mulheres indígenas e trabalhadoras sexuais, né? A gente também percebeu, pelo trabalho desses movimentos, que há uma dificuldade muito grande de formalizar denúncias no Ministério do Trabalho. E as organizações apontaram isso, ao longo do desenvolvimento do projeto. Então, a gente continua, apoiando o combate ao tráfico de pessoas como um dos nossos eixos, né? Ele continua sendo um dos eixos no nosso edital geral, que é a nossa linha mais abrangente, que pensa os problemas do campo dos direitos humanos de uma forma mais ampla, transversal, e, portanto, ele está aberto para diversas questões.
E a gente recebeu no edital geral de 2019 um projeto, né, da União de Mulheres, que é uma organização feminista aqui do município de São Paulo, para a formação de promotoras legais populares. Né? As promotoras legais populares são lideranças comunitárias, mulheres, que vão pensar formação política, formação cidadã dentro dos seus territórios. Então, é um projeto com um potencial multiplicador muito grande do movimento de mulheres, do movimento feminista no Brasil, e a União de Mulheres é uma das precursoras nesses projetos, e eles voltaram o trabalho deles no ano de 2019, especificamente para o enfrentamento ao tráfico de mulheres e meninas. Tá? E tanto para conhecer como para apoiar esses trabalhos, você pode acessar o nosso site, o site do Fundo Brasil. A gente tem o nosso mapa de projetos, onde a gente conta um pouco da realidade desses projetos e onde é possível também para aqueles que estão sensibilizados com a questão e que podem apoiar também essas amplas iniciativas que o movimento de direitos humanos tem feito no Brasil. É um trabalho valiosíssimo, de fato. Agora, Ioná, a gente está falando sobre a atuação dos movimentos sociais e das organizações no combate ao tráfico de pessoas, mas eu queria que você falasse um pouquinho em termos de política pública de enfrentamento a esse tráfico e, como você já disse, como você já falou e fez esse paralelo, também em relação ao combate ao trabalho escravo, trabalho análogo à escravidão. Inclusive, mudou alguma coisa na forma que se dá a escravização de trabalhadores nos dias de hoje? Então, tanto o tráfico quanto o trabalho escravo, ele é muito dinâmico, porque as conjunturas vão mudando e os empregadores, eles são muito inteligentes com relação a isso. Como já foi dito, é um crime. O tráfico gera aí cerca de 32 bilhões. Né? E a Aline falou bem, a questão da subnotificação é muito forte. A gente não tem, de fato, uma real dimensão de tudo que acontece, qual é o número real, exato, de tudo isso, porque precisa de denúncia. Né? Para a gente conseguir atuar com políticas públicas de enfrentamento, a gente precisa que tenha uma denúncia. Né? E aí, a partir dessa denúncia, que se contabiliza os dados, tanto do tráfico quanto do trabalho escravo. Então, por exemplo, atualmente, as políticas públicas de enfrentamento ao trabalho escravo estão bem complicadas, não só com a pandemia, mas com a atual conjuntura política desse país também. Então, os grupos móveis de fiscalização estão muito fragilizados nesse sentido, porque como é que acontece o fluxo de denúncia para o trabalho escravo em específico? A gente acolhe essa denúncia aqui. Para isso, o trabalhador, ele precisa sair do seu local de escravização. Ele precisa se deslocar de alguma forma. Hoje, a gente consegue, com os meios de comunicação mais amplos, a gente consegue pegar a denúncia através do WhatsApp hoje, pelo message das páginas das redes sociais que a gente tem. Então, isso, de certa forma, melhorou. Né? O trabalhador, especificamente, ele não precisa mais chegar fisicamente na estrutura do centro de defesa para fazer sua denúncia. Mas ele precisa se arriscar para fazer. Então, a partir disso, é preciso que haja algo bem ágil para que ele se sinta confiável naquilo que ele está fazendo, né? Porque ele está arriscando sua vida. Para se configurar o trabalho escravo, é preciso que haja uma fiscalização. Quando esse grupo móvel, os editores fiscais do trabalho, vão até o local, né, precisa se configurar ali o trabalho escravo. E aí precisa ter os trabalhadores, precisa ter todas as características, né, relacionadas ao trabalho escravo. Que características são essas? Por exemplo, a questão do serviço por dívida, né? Eles não recebem o trabalho deles é simplesmente anotado na caderneta de dívidas. Tudo o que eles precisam para trabalhar, eles pagam para isso, desde a alimentação à sua bota, por exemplo. Né? Então, tudo isso é colocado dentro de um caderno. Se eles vão fazer qualquer coisa, é descontado no salário. E aí, água não potável, local para dormir não tem, banheiro também não. Então, tudo isso, esse conjunto de características, se configura o trabalho escravo. Se o grupo de fiscalização demora a fazer isso, chegar nesse local, não se configura trabalho escravo.
E aí o trabalhador, por mais que ele tenha ido, conseguido fazer com que a denúncia tenha chegado até a gente, né? No final, aquela denúncia ficou em vão. Então, infelizmente, o tráfico de pessoas, o trabalho escravo, ele tem uma raiz muito podre, né? Que é essa questão da vulnerabilidade, né? O perfil dos nossos trabalhadores, né? Que são escravizados e que são levados para o tráfico de qualquer outro, não só do trabalho escravo em si, é muito forte a questão. Não tem escolarização, são pessoas extremamente vulneráveis que têm um sonho, como já foi dito, né, que querem ter a sua renda, mas que não têm condições para isso. Então, vai lá uma pessoa, promete tudo o que eles querem ouvir, eles acabam caindo nisso. E, infelizmente, há até uma reincidência, né? Infelizmente, acontece isso. Aí, alguns dos nossos trabalhadores que foram traficados e escravizados, a gente já conseguiu resgatar cerca de 5 vezes, para vocês terem noção. Uhum. E aí a gente pergunta, mas você não sabia que era trabalho escravo? Você não tem já essa noção? Ele fala, tenho. Eu tenho essa noção. Mas eu estou vendo a minha família sem ter o que comer. Então, entre não ter, ver todos os dias meu filho, minha filha, sem ter o que comer, eu vou arriscar de novo, né? Pensando no melhor, mas eu sei que eu posso cair novamente no trabalho escravo e acabam caindo por essa questão da vulnerabilidade, que é muito forte, né? Então, e esse sistema de impunidade ajuda muito nisso. Então, no tráfico de pessoas, por exemplo, a dinâmica das rotas, elas vão mudando. Né? Algumas se intensificam, outras somem, depois elas voltam de novo. Então, isso vai fazendo com que haja um dinamismo. No trabalho escravo, da mesma forma. Tinha empregadores que era mais fácil pegá-los com o crime anteriormente, agora eles estão fazendo ciclos de trabalho de tipo 2 meses, 3 meses. E aí, quando chega o grupo móvel, não tem mais nada naquele local, não tem trabalhador, não tem nada, não tem como configurar como trabalho escravo. Então, as políticas de enfrentamento estão bem fragilizadas, né? Com a pandemia, que a pandemia, ela colocou isso, ela aflorou, acredito, todas as vulnerabilidades, todas as violências, né? Isso se intensificou ainda mais com a pandemia e ficou mais difícil chegar nesse trabalhador, nessa trabalhadora, né? Então, a gente não tem como, por exemplo, obrigar os trabalhadores ou a pessoa que foi traficada a denunciar. Nós não podemos fazer isso. Por isso que é tão importante esse trabalho de formação. O fundo, ele atua muito bem nisso. O centro já foi, no edital de 2015 e 2016, foi financiado pelo fundo, porque a gente acredita que esse processo de formação, de conversar com esses trabalhadores, de tentar criar essa rede de apoio entre a gente, também é muito eficiente, porque, infelizmente, as políticas públicas de enfrentamento são difíceis de chegar a esse trabalhador e essa trabalhadora. Então, infelizmente, é uma conjuntura bem triste, assim. Quando você mostra essa... Acho que você deixa muito clara essa estreita relação com a vulnerabilidade social, Thalita, apontando essa reincidência do caso do rapaz você, que prefere passar por essa situação para ter como alimentar os filhos. É muito triste essa situação. Agora, Roque, deixa eu dar completo, inclusive um dado que você me trouxe, eu já cheguei a dar alguns dados, que é esse tráfico de pessoas movimenta US$ 32 bilhões por ano, e é a terceira maior economia ilícita, próxima do tráfico de armas e abaixo do tráfico de drogas, só para a gente ter noção de realmente como situar esse crime do tráfico de pessoas. Agora, como proceder para a identificação, de repente, de uma pessoa que esteja passando por uma situação como essa? Como dar ajuda? Como essa pessoa pode buscar ajuda? Explica para a gente. Muito bem. Primeiro, gostaria de dizer que nós estamos celebrando os 20 anos do Protocolo de Palermo, né, que é um grande marco na questão do combate do tráfico internacional de pessoas. E também, além disso, eu sempre digo que é bom para todos discutirmos esse tema, debatermos esse tema. Estamos no programa certo, né? Bom para todos, né? Então, dizer que esse montante de recursos que são gerados por eles é também pela incompetência das políticas públicas nacionais e internacionais. Se nós estamos no Brasil, desde o descobrimento,
com pessoas sendo traficadas e colocadas para servir como trabalho escravo, como mão de obra barata. Será que de 1500 até hoje não se consegue fazer leis ou impor um sistema onde a gente possa garantir que essas pessoas que possam migrar livremente, retornar livremente, seja para de um estado para o outro ou também internacionalmente? Será que a gente não consegue fazer isso? Eu gostaria de trazer aqui que nos anos 90 e anos 2000, a gente falava muito da questão do tráfico de pessoas, especialmente dos países vizinhos, porque tínhamos muita gente vindo da Bolívia, do Paraguai, do Peru, do Chile, da Argentina, e vinha muita gente da África também. E a gente constantemente ouvia os relatos e já entendia que era tráfico de pessoas. Mas ninguém queria discutir esse tema. Todo mundo que a gente consultava dizia, não, essas pessoas estão ajudando esses pobres imigrantes a ter alguma coisa para poder viver, para poder ajudar sua família. Só que eles não olhavam o quanto essa pessoa era explorada para alcançar a sua liberdade. Então, no caso dos imigrantes na costura, a média eram 6 meses costurando de graça para pagar a viagem. Depois, mais 2 meses a 3 para pagar a comida, a luz e o uso da máquina. Então, era um ano que essa pessoa não vivia. Eram 16 horas por dia trabalhando para os outros, colocando a sua vida um ano a serviço dos outros. Então, o que fazer diante dessas situações? Bom, primeiro, temos que entender que a migração é livre. A pessoa deveria ter a autonomia de decidir de migrar e por conta fazer esse caminho, esse projeto de vida dele. Segundo, entender que se alguém vem lhe oferecer alguma coisa grandiosa, aquele ditado ainda vale, que quando a esmola é muito grande, o santo desconfia. Então, a gente desconfiar de grandes propostas. Terceiro, se eu for sair para outro local, eu tenho que procurar, primeiro, serviço social da minha região e buscar informações daquele local onde estão me oferecendo trabalho. Segundo, contar tudo para minha família, porque geralmente o gato e o coiote pedem que não falem nada para não atrapalhar a viagem deles. E muitos não falam nada mesmo. Terceiro, se for viajar, sempre deixe com seus amigos e com sua família quem é a pessoa que te contatou, qual é o contato dessa pessoa. Se acontecer de você não conseguir falar com ninguém, que eles, depois de um dia, já vão para a polícia e façam a denúncia. Não esperem acontecer o pior para depois ficar chorando as lágrimas. No caso de fazer uma viagem internacional, é muito importante. Me ofereceram, por exemplo, para Roma. Então, eu vou descobrir qual é o consulado brasileiro de Roma. Vou mandar um e-mail buscando informações para saber a respeito da empresa que eles estão dizendo que está oferecendo trabalho, o tipo de trabalho, se existe ou não existe, se existe alguma denúncia contra essa empresa. Então, a informação é a melhor maneira de combater o tráfico de pessoas. Então, se nós quisermos combater o tráfico, nós precisamos colocar todos os veículos de comunicação à disposição do combate ao tráfico de pessoas. Então, aqui no CAMI, que a gente nasceu em 2005, exatamente dentro desse contexto de um boom migratório para o Brasil. O Brasil estava melhorando economicamente e muita gente veio para cá. E o CAMI nasce dentro desse contexto. E aí encontramos essas graves violações de direitos humanos, que é o tráfico, o trabalho escravo, é a violência doméstica, é o trabalho infantil. E a gente mudou bastante o foco nosso exatamente para combater esse tipo de violências. Então, tudo que o CAMI faz hoje tem como sobrenome a cidadania, que significa repassar para todas essas pessoas
Quais são os seus direitos aqui? Qual é o direito de migrar, o direito de trabalhar, o direito à residência, o direito à dignidade enquanto estão aqui nesse país? Então, fazemos isso através de trabalho nos bairros, com as rodas de conversas, com visitas às oficinas de costuras. Fazemos aqui na sede com os mais diversos cursos que nós promovemos aqui. Fazemos aqui com o serviço de regularização migratória, assessoria jurídica, serviço social. Tudo isso, na verdade, são serviços que a gente usa para combater esses crimes e para dar um pouco mais de dignidade a essas pessoas que vêm até o Brasil ou mesmo migrantes que vêm das outras regiões aqui para São Paulo. E também dizer que são investimentos que são feitos como do Fundo Brasil de Direitos Humanos, em projetos ou em apoios a outros segmentos dentro daquilo que é o combate a esses crimes, que vão gerar resultados na vida das famílias, que a qualquer momento pode ter um membro da sua família sendo cooptado por essa rede e desaparecer para nunca mais ser visto. Então, agradecer ao Fundo Brasil de Direitos Humanos, porque eles também nos deram um apoio naquela época, mas também num outro projeto que nós fizemos, onde nós fizemos jogos com cartas para que as crianças nas escolas possam saber o que é o tráfico de pessoas, como é que ele funciona, através de perguntinhas e jogos. Então, isso vai despertar na mente dessas crianças e adolescentes o interesse pelo tema e o futuro é que vai transformar essa realidade através desses investimentos e dessas ações. Aline, começo meus agradecimentos e despedidas por você. Muito agradecida mais uma vez ao Fundo Brasil por ter trazido um tema tão importante, tão necessário para a discussão aqui para o Bom para Todos. E quem quiser, inclusive, entrar Thalita, no site, estamos ouvindo www.fundobrasil.org.br, né? Isso mesmo. Eu queria agradecer a esse debate rico que a gente teve hoje e reforçar que, de fato, a informação e agradecer de que a gente possa ter trazido esse tema para a pauta e que esse trabalho, né, de combate às vulnerabilidades são muito importantes. Então, eu queria, de fato, agradecer a Ioná e o Rock, não só pela presença hoje, mas por esse trabalho sustentado ao longo do tempo para combater o tráfico de pessoas e o trabalho análogo à escravidão. Obrigada, viu? É isso, estendo meus agradecimentos ao Rock e à Ioná também pelo trabalho que fazem e pela participação aqui no nosso programa. Muito obrigada, pessoal. Nós que agradecemos. Até uma próxima. Um beijo para todos vocês, uma boa tarde. Tchau, tchau. Vamos lá, pessoal, já encerrando, já temos mais 2 minutinhos só. Mas a gente teve comentários tão interessantes. Rita Andreata falou: tráfico de gente é fruto da miséria e do desespero. Silene dos Reis falou: dói na alma. Mirai Oliveira falou: impressionante, século XXI com trabalho escravo, que elite podre. Ângela Maria de Freitas: muito dos algozes estão nos altos poderes. Pessoal, muito obrigada por todos os comentários. A gente volta amanhã às 3 da tarde com o Bom para Todos. E é claro, eu espero a companhia de todos vocês, tá bom? Uma boa tarde, beijo grande e até amanhã. Tchau, tchau.